Gracias. A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Finalidade da reunião: Essa reunião se destina a debater o surto de dengue no Estado e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Em meio de um cidadão recebido através do Fale com a Assembleia, em 9 de de 2019. Solicitando um posicionamento da casa sobre a falta de medicamentos nas farmácias de Minas, pois a vida dele e de várias pessoas estão em risco devido à demora na reposição dos estoques. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. A Presidência informa que essa reunião está sendo transmitida ao vivo pelo portal da Assembleia na internet. Nesta audiência, o cidadão poderá encaminhar perguntas aos parlamentares e convidados, além de interagir com outros participantes em uma sala de bate-papo, efetuando o login no portal da Assembleia, o que pode ser feito também por meio de contas de Facebook e do Google. As perguntas serão encaminhadas à coordenação da reunião e poderão ser lidas e respondidas na fase de debates ou a qualquer momento durante a reunião, a critério da presidência. Contamos com a participação do público, agora também online. A presidência convida a tomar assento na mesa conosco os seguintes convidados: Dario Brock Ramalho, Subsecretário de Vigilância e Proteção à Saúde. Da Secretaria de Estado de Saúde de Minas Gerais, representando Carlos Eduardo Amaral Pereira da Silva, secretário de Estado de Saúde. Marlúcia Aparecida Assunção Oliveira, diretora do Instituto Otávio Magalhães, representando Maurício Abreu Santos, presidente da Fundação Ezequiel Dias. Carlos Eduardo, diretor de pesquisa da Fiocruz, representando Zélia Profeta, diretora regional da Fundação Oswaldo Cruz. Renato Barros diretor do sindicato dos trabalhadores de saúde de Minas Gerais pode ficar aí. Bom dia a todos e todas. Bom dia aos telespectadores que estão em casa seguindo essa comissão, essa reunião, agora em tempo real também, pela internet. É, agradeço a presença de todos vocês. Todo ano é de se esperar que a gente debate esse tema. Né? O ideal é que não precisasse de sempre... Aí no primeiro quadrimestre do ano, que são os momentos né, de maior acometimento da patologia, mas é, que a gente debatesse mais durante todos os anos, exatamente para prevenir. Eu agradeço a presença dos senhores é, e que nós possamos fazer dessa reunião bem algo bem proveitoso. Logo mais às 11:30, o presidente da casa e alguns deputados, nós estaremos reunidos com o conselho de secretários de saúde municipais do estado de Minas Gerais, com alguns secretários municipais do conselho, e para apresentar algumas propostas, ouvir sugestões deles, levar a algo já real dessa comissão, alguns requerimentos que possa sair daqui. Eu quero agradecer imensamente. O presidente Agostinho Patrus, que vem demonstrando muito interesse nessa questão, nos chamou já há duas semanas, os deputados da Comissão de Saúde, para dialogar sobre isso. Hoje ele está em várias ações durante o dia nesse tema, discutindo sobre o tema. É a Assembleia Legislativa fazendo o seu papel, fazendo o seu papel de colaborar também e está caminhando lado a lado. Com o Poder Executivo também, junto à população, ouvindo as demandas, os anseios do povo e mostrando trabalho. É, e o presidente tem demonstrado total interesse nisso. E por isso eu espero que essa comissão também, por esse motivo também, seja muito proveitosa. As, as reuniões, às vezes, costumam, as audiências às vezes, servem muitas vezes para. Ataques de um lado, ataques de outro lado. Eu ontem disse para alguns companheiros que a ideia não é essa. Eu acho que chegar aqui e culpar um governo A, B, C por essa patologia é uma hipocrisia. Né? E não é isso que nós queremos fazer. Né? É, os casos de dengue detectados até o momento, os companheiros podem falar melhor do que eu. Nos últimos anos nós tivemos aí grandes epidemias, né, em 2010, 2013, 2016, e este ano vem se comportando como uma epidemia também. Né, os casos mostra como epidemia também, apesar de, graças a Deus, menor do que essas outras passadas. Mas, se olharmos os números detectados até agora, eles são maiores do que a soma dos últimos anos, onde nós não tivemos epidemia. É verdade que é uma situação que não depende somente do Poder Executivo depende muito dos Poderes Executivos em todos os âmbitos, mas não somente do Poder Executivo depende também da população e muito da população. Depende também de uma questão educacional histórica, depende também é, do que estamos fazendo com o meio ambiente, né? E se nós pegarmos os anos onde teve é, os crimes ambientais, é, houve um aumento nos casos de dengue, que é um desequilíbrio, né, No meio ambiente, nos ciclos no meio ambiente, é, e este ano nós tivemos um, talvez o um maior crime. Ambiental na história do estado de Minas Gerais, né, que foi a questão da barragem de Brumadinho, e isso é um impacto, não tem como a gente olhar a questão isolada. Né, isso é um impacto em todo o meio ambiente, é, e não só ali naquele local. Né, então, isso também é, traz é, um aumento dos casos. Nos outros casos foi assim, nesse não está sendo diferente. Tá? Então, eu gostaria aqui, primeiramente, de ouvir a Marluce Aparecida Assunção Oliveira, que é diretora do Instituto Otávio Magalhães, representando Maurício Abreu Santos, presidente da Fundação Ezequiel Dias. Nós vamos combinar dez minutos para cada pessoa, para a gente tentar fazer uma audiência produtiva, depois nós voltamos às falas, ver o que a gente pode sair daqui de requerimentos, de ações concretas, talvez a formação de um grupo de trabalho. E já, já, já coloco uma proposta aqui, Renato, para a gente fazer uma ação no ano inteiro, para que nós possamos não chegar nesse momento né, e estar sempre debatendo, debatendo os problemas. Né? Nós precisamos parar de debater os problemas e pegar as soluções. Há anos e anos que o país vem passando sempre nesse período pelo problema da DEN, né? E nós precisamos agir. Né? É essa a nossa função. Com a palavra, Marlúcia Aparecida. Bom dia. É... Venho representando a FUNED, com o Laboratório Central de Saúde Pública, e vou estar falando um pouquinho sobre as ações do laboratório central no enfrentamento da epidemia nesse ano, né, de 2019. É, como né, o senhor já, já falou nos últimos anos a gente tem passado, né, por algumas epidemias e o ano 2019, né, também já está sendo representado no gráfico como é, uma epidemia também. É, nós podemos ver também que, nos, né, na última década, a gente tem é, tido a circulação dos quatro tipos de vírus de dengue, é, onde, esse ano, a gente está tendo uma, um, uma, um, né, uma elevação do tipo 2. Nós podemos ver também é, a distribuição desses vírus né, em todo o Estado, que isso é, se dá também pela, pelo trabalho do laboratório momento em que ele faz o isolamento desses vírus, né? E isso é distribuído por todo o estado. E é, quais são as ações de fato que nós temos é, feito, né? Enquanto laboratório central e, e responsável pela rede toda de laboratórios, é, nós temos então como metodologia nós temos dois grupos de metodologia uma que vem para fazer a pesquisa do agente etiológico, né, do agente infectante, através do isolamento viral das amostras que chegam até a Fundação Ezequiel Dias, é, através do, do monitoramento, né, dos sorotipos desses vírus, também fazemos é, diagnóstico molecular, principalmente dos casos graves e no caso de óbitos precoces e é o segundo grupo de metodologia, que é a detecção de anticorpos né, específicos para a doença. No caso, nós utilizamos o teste ELISA-GM, que é um anticorpo que fala né, de uma doença recente. Esses kits são obtidos comercialmente. É, e também o MAC-ELISA, que é um kit que a gente né, coloca como um kit artesanal, que ele é montado no próprio laboratório mas é um teste considerado padrão ouro no esclarecimento desses casos, né, de dengue e também no diagnóstico diferencial para outras arboviroses, né, como no caso aí também a gente pode citar o exemplo da febre amarela. É importante a gente ressaltar que esse tipo de kit, né, o kit comercial de ELISA, ele é fornecido normalmente pelo Ministério da Saúde, que nos últimos tempos, né, a gente é, pelo o aumento do número de casos, né, e do consumo desses kits, nós já fizemos uma previsão, né, desse cenário, e a Funed se adiantou no sentido de não só esperar pela, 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 su, pelo suprimento, né, vindo do Ministério da Saúde, mas também de fazer uma compra, né, dentro do Estado, onde nós fizemos compra de 600 kits. De, de e IGM, já prevendo esse aumento de casos. É, a última vez nós recebemos um, um suprimento do Ministério da Saúde foi em agosto do ano passado, com 30 kits. Com a negociação também, junto ao Ministério da Saúde, foram cedidos para o Estado de Minas 200 kits do Lacem do Paraná e a FUNED né, realizou a compra, através de ata de registro de preso, de 600 kits diagnóstico. A área de registro de preço, ela, nós recebemos inicialmente em fevereiro os primeiros kits, né? é, e recebemos, a princípio, 250 kits. Nesse momento, nós estamos recebendo mais 150 e temos um saldo ainda de 200 kits de ELISA e GM para esse diagnóstico. É importante que a gente entenda que cada kit, ele permite a testagem né, de 88, né, é feito 88 testes, então, nós temos aí 800 né, kits, dando por volta de 73.040 testes né, a serem realizados. E é, não só a FUNED realiza o diagnóstico né, na sua sede, mas também os laboratórios que compõem a rede diagnóstico de dengue. É, nós temos aí. É, na Elise GM, o kit comercial, nós podemos observar que de janeiro a abril nós tivemos um, uma demanda extremamente crescente, começando em janeiro com 329 casos, enquanto que em abril nós já fechamos com 22.880. Né? Então, assim, a demanda ela é realmente muito crescente, então até abril nós tivemos aí 37 mil. Testes realizados, né? Mais de 37 mil testes realizados e com relação ao teste confirmatório nós tivemos aí 1.330 testes realizados também. Pode passar? É, na Funed já deram entrada, né? Cerca de 10.892 amostras, né? Este ano, tá? É, os outros laboratórios que compõem a rede de dengue. Nós temos aí, realizando exames, né, além da FUNED, município de Belo Horizonte, Barbacena, Betim, Contagem, Juiz de Fora, Nova Lima, Uberlândia, Sete Lagoas, Ceoflotone, Uberaba, Ribeirão das Neves. Realizando de forma parcial a demanda, o município de Montes Claros, que está com uma demanda considerável, e nós estamos é, realizando conjuntamente né, esse montante de exames e não está realizando nesse momento os exames os municípios, né, os municípios Pouso Alegre Naí ipatinga Timóteo Sabará então esses são todos os municípios né que tem laboratórios que compõem essa rede de diagnóstico no estado né, relacionada à dengue pode passar ali nós temos é, uma produção dessa rede que é o que eu falei que nós fechamos aí Belo Horizonte é o município que mais executa a análise, né com mais de 15 mil amostras realizadas Enquanto que a FUNED, hoje, ela tem 10 mil amostras recebidas e realizadas aproximadamente já 7 a 8 mil amostras. Nós temos um passivo, sim, dentro da instituição, porque a gente pode entender que, independente da quantidade de demanda, a equipe, ela se mantém. Né? Hoje, nós trabalhamos com cinco profissionais no diagnóstico da Dengue São cinco profissionais fixos nessa equipe mas nós já ativamos o, o protocolo de emergência dentro da instituição, onde nós fazemos uma articulação entre vários profissionais, movimentando esses profissionais para o diagnóstico do dengue. É, é interessante também que a gente entenda que não adianta é, o laboratório, né? Ele tem o seu espaço físico, não adianta também a gente querer colocar 50 pessoas num lugar que cabe 10, Então nós temos, né? É, Fatores que são limitantes à execução de análises. Nós temos a questão da área física e nós temos né, a quantidade de equipe, de, né, de quantidade de pessoas da equipe dentro dessa área física. Mas nós já estamos aí com 37, mais de 37 mil né, análises feitas no Estado. Pode passar. E só para a gente ter uma ideia do que, que significa o abastecimento né, em termos de kits, nós temos aí 73.040 testes que foram disponibilizados para o diagnóstico já trabalhados, né? 37.465 testes já realizados e nós temos aí um saldo agora de 35.500 aproximadamente testes disponíveis para ser ainda utilizado no diagnóstico dengue. É, com essa demanda extremamente crescente, né? Que 22 mil só em abril, a gente entende que esse quantitativo ele ainda não é suficiente para finalizar, né? O, o enfrentamento da epidemia. E com isso já está sendo processado novo, né, nova novo processo de aquisição, é, para que a gente possa é, finalizar né, esse trabalho em termos de diagnóstico aí com sucesso. É isso. Obrigado, Marluz. E, é, a gente sabe a seriedade do Instituto. Acho, na verdade, que ele é pouco aproveitado. Né, acho que deveria ser muito mais. No Estado que tem um Instituto desse, né, da fundação dessa e já tive lá visitando algumas vezes, né? Nós temos uma capacidade fantástica ali de produção de medicamentos, de vacinas, né? É, na questão educacional também, de formação de profissionais, é, e acho que é, deveria ser muito mais aproveitado, né? É uma pena a gente ver é, o subaproveitamento daquela fundação, né? Mas estamos aí para somar força. É, agradecer aqui a presença do Ricardo Almeida e também aqui na mesa conosco né que é secretário de saúde de Carlos charga no Vale do Moguri é, membro também da diretoria do Cosemos. Muito obrigado Ricardo já já nós queremos ouvi-lo também passo a, a fala agora ao companheiro Renato Barros diretor do sindicato um dos trabalhadores de saúde de Minas Gerais é, bom dia a todos e todas Agradecer inicialmente do, ao doutor Jean e à Comissão de Saúde pelo convite feito ao, ao de Saúde, que também é, tem assento lá no Conselho Estadual de Saúde, para, para discutir essa situação da, da dengue que vem aflorando aqui no estado de Minas Gerais, agora em 2019. É uma situação para nós, trabalhadores, bastante preocupante. Olhando os números da dengue a partir de 2019, que nós percebemos a cada três anos o número crescente dessa doença. Comparando a partir de 2010, nós percebemos que agora em 2019. O número que vem ocorrendo é, é bastante... É, é bastante, comparando, que ele vai demonstrar, no final de, desse período, é, pelos números, que o sorotipo 2, o ataque que vem aflorando nas diferentes regiões. O que nós sentimos, nós, trabalhadores, da necessidade da responsabilidade por parte do Estado, que ao longo desse ano, por uma pressão feita pelo conjunto dos trabalhadores, de ter é, realizado o plano de contingência estadual para ataque às do, doenças. Mas a necessidade que nós ouvimos inicialmente uma ausência um pouco por parte do Estado. O sentimento que nós tivemos com o início dessa doença, que nós sentimos como trabalhadores, ausência por parte do Estado. O Estado pouco tem, tem atendido a necessidade inicial, porque a responsabilidade maior está acontecendo com relação aos municípios, que eu tenho que tem que ter uma ação maior e preventiva para assegurar a redução dos números. Mas nós não vimos como controle social uma presença maior do Estado. É necessário que algumas ações e com o apoio dessa Comissão que a gente possa estar cobrando uma ação maior do Estado no sentido de ter algumas ações que asseguram. Asseguro, asseguro uma ação maior e um apoio maior ao conjunto dos municípios aqui do estado de Minas Gerais, nesse sentido, tanto o apoio financeiro, como o apoio político, nas ações que possam, inclusive, possibilitar a necessidade de estar contra, assegurando a presença de do maior número de profissionais. Que nós percebemos aí algumas regiões. Mesmo tendo a tentativa da presença do maior de médicos, nós também sentimos também a necessidade de assegurar um número maior de agentes de saúde que possam estar tendo algumas ações ambientais para que possa estar cada vez mais reduzindo o número de casos que está ocorrendo nas diferentes regiões aqui do estado. E é nesse sentido que nós temos que estar cada vez mais tendo algumas ações que possam estar estimulando os cidadãos e as cidadãs mineiras, no sentido que possam tendo algumas ações preventivas para, pela redução de número de casos que vem a ocorrer aqui em todas as regiões aqui do Estado. Seriam, essa, inicialmente, essas considerações iniciais. Muito obrigado, Renato. É, passo a fala agora. É, agradecer a presença aqui do Fabiano Geraldo Pimenta Júnior, Subsecretário, é, Subsecretaria de Promoção à Vigilância de Saúde e Secretaria Municipal de Saúde, representando Jackson Machado, Secretário Municipal de Saúde. Fabiano, muito obrigado. Sempre quando é convidado está aqui presente, tá? Sinta essa comissão também parte da sua casa. É, Passo a fala agora Carlos Eduardo, diretor de pesquisa da Fiocruz, representando Zélia Profeta, diretora regional da Fundação Oswaldo Cruz. É, bom dia a todos, é, deputado Dr. Jean Freire. Eu gostaria de agradecer a, o convite, a oportunidade da gente que está na linha de pesquisa poder estar tá participando dessa dessa audiência representando não só a pesquisa desenvolvida na Fiocruz, mas também um, uma equipe muito grande brasileira de pesquisadores. É, eu gostei muito, eu vou usar alguns termos que, que o senhor usou no início da sua fala, porque eles vão me apoiar no pouco que eu tenho a dizer aqui. Eu fiquei muito satisfeito ao ouvir é, algumas frases, algumas sentenças que o senhor falou sobre todo ano se debate. É, Hoje a ideia é uma conversa sem ataques, é uma conversa leve, e esse é o meu plano também de, de falar aqui. É apartidário, é, é atemporal também. E a tentativa é uma contribuição muito mais científica e talvez um pouco filosófica do que se fala sobre dengue. Então, quando eu quero dizer que todo ano se debate, para nós que estamos na linha da pesquisa, ele é um pouco frustrante quase um pouco vergonhoso porque a gente não devia estar todo ano debatendo sobre dengue. Nós devíamos já ter ações e estratégias efetivas, específicas que já tivessem nos permitido controlar a, a doença e ou o vetor. E isso, obviamente, não é fácil. A dengue, especialmente, ela é uma uma doença de, com espectro não só clínico, até de diagnóstico bastante complicado, a população, mais do que ninguém, sabe que o desenvolvimento de vacinas para a dengue. A gente vem é, co-evoluindo nesse desenvolvimento, nós e o vírus, na tentativa de desenvolver uma vacina eficiente, mas isso demanda tempo. E aí, quando eu uso o trecho do, do deputado, que é uma fala sem ataques, a ideia é especialmente focar numa coisa que eu considero importante demais para a pesquisa, também embasando na, na fala do, do senhor Renato Barros, né, que é uma maior ação do Estado. É, eu acho que eu nunca tive na Assembleia Legislativa tanto quanto esse ano e a gente tem vindo por motivos não necessariamente muito felizes, que é um, a gente vem experimentando de novo, isso é a partidário, tá? A gente vem experimentando uma situação crítica na, na pesquisa, é, cortes atrás de cortes e isso gera a descontinuidade de ações e programas, especialmente por parte da Fiocruz. E essa descontinuidade de, de, de pesquisa, o impacto dela não é simplesmente no momento em que a gente para de pesquisar durante aquele prazo de seis meses de um ano e, uma vez tendo recursos, ou tendo recursos humanos também, nós voltamos a pesquisar. A gente pode, inclusive, ter perdas irreparáveis de dez anos ou mais. É, Para citar exemplos de sucesso de não descontinuidade, nós temos, e essa é uma das ações que a, que a Fiocruz está mergulhada nela, é, nós temos um, um exemplo recente, talvez muitos de vocês já ouviram, que é uma ação no combate ao vetor, é, usando o que a gente chama de um mosquito, infectado com uma bactéria chamada Wolbachia, que recentemente também foi aprovada para a soltura desses mosquitos aqui. Por que, que eu falo que essa é uma ação de sucesso? Porque ela é uma ação embasada em longa pesquisa, pesquisa de competência, Pesquisa requer muitos tiros para acertar um alvo correto e pesquisa requer tempo, tempo continuado. E essa pesquisa não sofreu grandes impactos em relação à continuidade dela. Então a gente chega, a pesquisa não começou ano passado. A pesquisa tem mais de nove anos, se eu não me engano, e tem um aporte de pesquisadores e de recursos do exterior, mas também do Brasil. Então a gente, quando tem um efetivo comprometimento, eu não estou falando só de dinheiro, efetivo comprometimento de pessoas, é, do poder público e do poder também social, em relação a uma ação que a gente vê que ela tem especificidade e efetividade, nós temos uma resposta que, que tende ao sucesso. É, também me apoiando um pouco na frase do, do senhor Renato Barros, que, que sente um pouco a falta do Estado nas ações. É, eu, eu, eu preciso dividir um pouco dessa culpa também com não só com o poder público, porque a, e aí eu volto a, a, a fala que o senhor falou, da que é isso não é uma ação que deve ser feita só em dezembro, janeiro, e fevereiro. Isso é, são ações, o combate à dengue ele é dependente de ações do poder público e da sociedade ao longo do ano todo. O poder público justamente tentando garantir continuidade de recursos, a, a sociedade, não simplesmente tirando a aguinha do prato no mês que chove, mas tendo o cuidado de manutenção de, tudo, de, de, de do seu microambiente ao longo do ano todo. E nós, pesquisadores, e aproveito e faço o convite para que, aqui, a Fiocruz Minas, quase que ao lado aqui da Assembleia, do lado do Fórum, ela está de portas abertas para que os senhores conheçam a rotina é, da nossa do nosso dia a dia dos nossos colegas pesquisadores essa essa ação ela é ela é ininterrupta é, porque nós não gostamos de trabalhar com números então quando eu leio que os casos de dengue eles aumentaram 30% ou diminuíram 20% ao longo de uma década essa terceira terceira epidemia nós pesquisadores a gente não fica satisfeito com isso uma redução de 30% mas quando você vê número de casos em 250 mil, isso para o pesquisador ele, ele ele é ele chega ao absurdo. É, quando você visita, por exemplo, uma UTI e no caso de febre amarela, por exemplo, sabe que daqueles pacientes graves, 40% não vão voltar para casa, o pesquisador volta para o laboratório e fala isso é inaceitável. Então a gente Soa a camisa bastante, mas é muito difícil é, equilibrar o tempo que uma pesquisa gasta para ser liberada para a sociedade, o resultado dessa pesquisa ser liberado para a sociedade de forma segura e séria, com o anseio da, da população. Por isso que eu digo que isso é um apoio conjunto, véio. e especialmente no caso de dengue, que precisa de uma ação multidisciplinar. Eu falo isso porque a gente teve um exemplo também recente de uma outra epidemia muito séria, é, que começou em 2016, que foi de febre amarela, aqui no estado de Minas Gerais, foi, ele foi palco dessa epidemia. E nós conseguimos uma ação integrada com a Secretaria de Saúde, e a FUNED participa ativamente disso até hoje. O doutor Dario, na época, ele estava no Hospital Eduardo de Menezes, hoje ele assumiu a subsecretaria, mas ele vestiu a camisa. A Fiocruz entrou também em conjunto, e a própria, alguns colegas da FMG. E a gente teve uma ação, uma resposta muito efetiva, naquele momento, no calor da, da epidemia, e essa ação agora continua como pesquisa. Então, a gente já vem até com essa pesquisa, quebrando alguns paradigmas em relação à febre amarela. Que já nos mostra caminhos onde a gente precisa atuar para minimizar não só números de febre amarela, mas também de outras doenças. Então, com isso eu digo que essa ação integrada e continuada, e aí eu volto para a dengue agora, especialmente em dengue, ela é essencial. Só para, para mostrar para vocês o que a Fiocruz, não só a Fiocruz Minas, a Fiocruz em nível nacional tem feito. Nós temos, em desenvolvimento, uma vacina própria, atuando junto com o Instituto Butantan e o Instituto Nacional de Saúde, Instituto Americano de Saúde, no desenvolvimento de uma outra vacina contra a dengue. Nós temos esse projeto de Eliminar Dengue, o Desafio Brasil, que é a utilização de mosquitos com volbáquia na tentativa do controle do vetor. Nós temos estudos de resistência dos mosquitos a inseticidas. Nós temos estudo de desenvolvimento de modelo experimental para entender a patologia. Então a gente às vezes não tem nem como testar uma hipótese que a gente levanta em termos de pesquisa, porque a gente não tem um modelo apropriado para trabalhar. Nós temos pesquisa em biomarcadores de gravidade que visa, por exemplo, tentar identificar o mais precoce possível qual paciente tem uma, entre aspas, tendência a desenvolver os sintomas graves da dengue. E dar uma atenção em um tratamento específico maior. Dentro de tratamento, a gente tem busca por antivirais é, da natureza brasileira, a partir da natureza brasileira, estudo, por exemplo, sobre o dano de paracetamol, que pode causar, em alguns casos, uma hepatite medicamentosa. Nós temos ainda também estudos de, para desenvolvimento de diagnóstico diferencial. É, sorológico e algum molecular já foi até desenvolvido. Então esse é um espectro que eu consegui rapidamente lembrar e relatar para vocês. E todas essas pesquisas elas se iniciaram certamente antes de 2008, 2002 algumas delas. E é, de novo o anseio e a necessidade da população ele é imediato. Mas a gente não pode liberar nada que não seja seguro e eficaz. E para isso a gente precisa de tempo e recurso em outras palavras, de novo, eu foco em continuidade de ações. Obrigado. Muito obrigado, é, companheiro Carlos e eu também tive a felicidade de conhecer a Fiocruz tanto no Rio de Janeiro como aqui, ainda quando estudante de medicina, né? É, Sei é o trabalho que a entidade faz em todo o país, né? E realmente assim tem momento que dá um desânimo, né? A gente vê que nós temos entidades é, composto da Fiocruz, composto da Funed e não serem aproveitadas da maneira que poderia ser, né? Dá um desânimo na gente que não está lá dentro. Imaginem vocês, pesquisadores que estão no dia a dia. Né? É, a sua fala enriquece muito aqui. A gente vê que a questão da dengue realmente, assim, é, quanto mais os companheiros vão falando, a gente vê que engloba muita situação. E se a gente não juntar força né, para trabalhar durante todo o ano eu já pedi para fazer um requerimento aqui, logo no início da minha fala, para pedir uma nova audiência pública para debater o tema, mas agora não mais no início do ano que vem. A ideia é a gente tornar nos reunirmos aqui no final deste ano para a gente saber quais foram as políticas preparadas, como foi o trabalho durante o ano e como será o trabalho para enfrentar um possível aumento de casos nesse período do ano que vem, que a gente espera não acontecer. Mas a possibilidade de não acontecer, é nós nos reunirmos antes, né? e não depois. Muito obrigado sua fala. Eu agora vou passar a fala é, a Ricardo Almeida Viana, secretário de Saúde de Carlos Chagas no Vale do Você, Ricardo, que vive lá na ponta, né, em outra ponta, numa das regiões que menos desenvolve nesse Estado de Minas Gerais, né e que enfrenta tantos problemas eu sei já participei de várias reuniões com vocês a gente vê a angústia né é, volta e meia o, o, a questão do Santa Rosália se fecha se não fecha e vocês ali quem vive ali em volta eu também passa esse sofrimento de, ali constantemente né para quem vive mais distante ainda é mais complicado né é, com a fala o companheiro Ricardo Almeida é, anunciar a presença aqui do Felipe Cariello, vereador de Carmo do Rio Claro. É, bom dia a todos. É, deputado Diane cumprimentando os demais membros da mesa. É tão bom a gente ver, Ian, uma pessoa que conhece o Vale de Quixonha, conhece o Vale do Mucuri, como você, que sabe quando a gente às vezes chega nas reuniões aqui em Belo Horizonte, que a gente fala lá. A gente fala com orgulho do vale, dos vales, né, mas, é, às vezes, um determinado preconceito contra a gente, porque acham, está ah, vendo eles pedindo de novo, já vem eles reclamando de novo. Eu acho que nós passamos aí por essa crise de 2000, e foi o segundo ano do governo Pimentel, da Dengue, lá estava o foco, e foi, como o colega Renata que colocou, foi uma crise ainda maior do que a que nós temos esse ano. Mas assim, a despeito do meu colega Fabiana aí, daqui de Belo Horizonte, que faz um excelente trabalho aqui, é um gestor exemplo para todos nós. Tivemos a oportunidade ele como colega, secretário, e agora acho que foi muito justa, já falei isso com ele aí, Calil, fez muito bem ao colocá-lo como adjunto, porque é uma pessoa que conhece profundamente Belo Horizonte, mas às vezes agora está tendo uma repercussão maior porque está chegando mais perto do núcleo do poder. É, nós tivemos uma crise maior lá na nossa região com mais de 160 mil casos eu peguei uma colinha aqui com com o colega Renata aqui é, mas toda vez um caso que existisse ainda seria exagerado eu queria falar um pouco sobre três aspectos dessa questão questão de que com a crise financeira que nós estamos como os nossos hospitais vão receber esses pacientes nós temos que nos preocupar com assistência hospitalar para esse paciente para a assistência dos postos de saúde, a hidratação desses, desses pacientes, é, essa é uma situação emergencial. Nós ainda encontramos uma rede muito frágil devido às crises econômicas, todo esse quadro não precisamos falar, mas vamos falar da situação atual. Nós temos que ter uma ação. Segunda questão, a questão das parcerias. Está aqui meu presidente, Eduardo, do COSENS. Eu acho que nós precisamos é dar as mãos. Nós não queremos pegando sua fala, já não queremos culpar, nós queremos é soluções. E acho que as soluções passam necessariamente pelo exército que está lá na ponta, comandado pelo secretário municipal de saúde. São esses profissionais, os agentes de endemias, que são muito valorizados, os agentes comunitários de saúde, os profissionais da atenção primária, que são eles que têm o um primeiro contato com o paciente doente. E a prevenção que tem que acontecer antes. A dengue não se combate no ano dela. Ela se combate pelo menos no ano anterior. Então, muito justo, muito oportuno a sua fala, já para que a gente pense esse ano ainda na ação para o ano que vem. Não adianta a gente esperar outra epidemia para a gente tomar ação. Nós temos que fazer a prevenção no ano anterior. E eu me atrevo a dizer, longe dos especialistas aqui, Fiocruz, FUNED, que nos antecederam, que nós também tivemos uma sazonalidade, um sol muito forte nos meses de fevereiro e março, que talvez tenha ocasionado isso. A gente sabe que esse fenômeno, chuva, com temperaturas altas, é o um ambiente propício para o mosquito. E vou falar aqui, Jean, direcionado para meus colegas lá de Carlos Chagas, do Vale Mucuri, muitos profissionais da atenção primária, que, com muito orgulho, ano passado, um trabalho em cima do que você falou, que tem que ser feito no ano anterior, nós estamos levando essa experiência agora para Brasília, no Conasens, nós lançamos a campanha do pedalando contra a Dengue. Nós falamos que combater a dengue é um hábito de vida saudável, assim como o pedal é um hábito de vida saudável. Então, nós sorteamos bicicleta entre as crianças, desde que elas fizessem o combate da dengue dentro das escolas. Então, nós podemos colocar as escolas, nós podemos colocar a comunidade escolar, porque tem essa capilaridade, tem esse alcance, junto às crianças, colocar elas, para entenderem que não adianta o poder público fazer a sua parte, que a ação é muito pontual, e a pessoa não fazer os dez minutos contra a dengue toda semana ali na sua casa. Esse trabalho tem que partir nas escolas. E isso basta a gente sensibilizar facilmente os diretores de escolas, os professores, a gente colocar aquelas ações lúdicas, o teatro, colocar a dengue na pauta realmente das escolas. Eu acho que essa era uma ação fácil, não demanda recurso nenhum. Basta vontade. Logicamente, se a gente tiver o panfleto, se a gente vê o material, vai lá. E uma última coisinha, Jean. É inadmissível, nós estamos em 2019, que a tecnologia não tenha chegado, que o agente de endemia não tenha um GPS, um tablet custa 300 reais um tablet que ele não possa mapear os focos, para que a gente, ao chegar na cidade, saiba exatamente onde estão como fazer o bloqueio, como fazer o combate. Essa é uma tecnologia barata, eu tenho na minha cidade com os agentes comunitários de saúde, mas hoje, por não ter um software que o Estado poderia nos ajudar aí, um software para os agentes de endemia eu não coloco para os agentes de endemias. Um software que nos permite mapear os focos e irmos no ponto. Eu acho que não é hora de culpados, é hora de a gente dar as mãos e o secretário dos de saúde, o meu presidente vai falar sobre isso, podem contribuir muito e queremos contribuir para a gente. Acabar e afastar definitivamente essa epidemia de Minas Gerais. Muito obrigado, Ricardo. Bela fala. Parabéns pelo trabalho desenvolvido lá. Tá? Eu sou prova que sempre você está presente. Eu me lembro de uma reunião no SAMU que nós participamos é, e a gente via a sua angústia lá atrás, quando se debatia a questão da saúde no Vale do Mucuri. São com atitudes assim somando que nós podemos chegar mais longe. É, agradecer a presença eu já vou passar a fala logo em seguida para ele o Eduardo Luz da Silva presidente do Conselho de Secretários Municipais de Saúde de Minas Gerais é, e obrigado por sua presença constante aqui também né, nessa comissão é, eu que sempre estou aqui nas audiências públicas nas reuniões vejo que você está sempre presente é, atuando aqui também né. logo mais nós vamos ter alguma, uma reunião com o presidente né, com os secretários para debater também essa questão da DEM, né Hoje talvez seja o dia D na Assembleia Legislativa para a gente debater sobre é, a questão da DENC. É, com a fala agora o companheiro Eduardo Luz da Silva. Bom dia a todos e a todas. Queria cumprimentar a mesa na figura do deputado Jean Freire. É... Que gentilmente nos convidou para essa discussão tão importante aqui no estado. Não podia deixar de fazer referência à presença do Fabiano, é, representando não só Belo Horizonte, como a nossa capital, mas com a expertise que ele traz de anos acumulados aí nessa batalha da vigilância em saúde é, que se iniciou lá nos lados do norte, né Fabiano? e que vem tendo os desdobramentos aí ao longo da, da história dele e no SUS de Minas Gerais. Cumprimentado todos da mesa, da o Dario, representante da Fiocruz, o colega Ricardo, o Renato, a Marlúcia é, e todos presentes. Nós é, ano a ano viemos enfrentando esse problema da dengue, que é um problema recorrente, não só no estado de Minas Gerais, mas no Brasil como um todo. É, mas infelizmente este ano a gente vem liderando aí o, o ranking nacional de notificações de casos de dengue. A gente traz alguns números, não para assustar ou alarmar qualquer pessoa, mas para chamar a atenção da população e das pessoas para esse problema que não é só do poder público. Nós precisamos entender. É, e colocar em pauta, em discussão, não só numa discussão é, intersetorial, com, com setores importantes como a educação. Né? Num país onde historicamente nós convivemos com desinvestimento na educação nós precisamos trazer a pauta da saúde trazer a pauta da dengue para discussões é, que não seja só dentro da área da saúde precisamos levar essa discussão da dengue especialmente é, para dentro da pauta da educação deputado porque nós vemos ano a ano investindo recursos trazendo Cada vez mais fazendo o trabalho de colocar recurso, de pesquisa que o representante da Fiocruz traz aqui, tão importante para combater e trazer novas possibilidades de combate a esse mosquito, mas ano a ano a gente vem percebendo que a gente vem cada vez mais ficando mais fragilizados no combate ao Aedes. Então, eu penso que a gente precisa é, sair do nosso. Do nosso do nosso meio e começar a falar com outros setores da sociedade e buscar dentro da educação, que eu acho que num país que historicamente a gente investe pouco em educação, a gente precisa criar saídas mais é, é, viáveis para é, combater determinadas mazelas. E a dengue é uma delas. Nós não podemos mais conviver é, com o poder público tendo que realizar multirão de limpeza. Eu acho que nós, cidadãos, nós, cidadãos, temos que ter a responsabilidade de cuidar daquilo pedaço que nos cabe. E não deixar em cima do poder público, como nós vemos ano a ano, né a população reclamando: ah, o prefeito não limpou o terreno, o prefeito não fez isso, o secretário de saúde não, não fez aquilo. Quer dizer, as ações de combate ao mosquito, elas são eficazes né, desde que exista uma grande interlocução, uma grande parceria da comunidade, porque sem ela é impossível realizarmos. Vou citar o caso de Taiobeiras, deputado. Lá no norte de Minas, nós temos um município predominantemente urbano, onde eu tenho 90%, quase 90% da nossa população na área urbana. O índice de incidência na área urbana ele é infinitamente menor do que o índice de dissidência na, na zona rural, que, que é próxima, fica a 4 quilômetros da, da cidade. Que é o que está puxando o nosso índice de dissidência, Dario, lá para cima. Nessa determinada região, nós temos uma carência de água, né? e a população depende de reservatórios. Aí Todo ano, a gente vai lá, tapa os reservatórios. Mas quando volta no ano seguinte, os reservatórios estão todos abertos da mesma forma e o mosquito proliferando. Então, não é o poder público que vai lá cuidar do reservatório. A gente até cuida, a gente até investe dinheiro para, para comprar tela, para, para cobrir os reservatórios, mas se a comunidade não preservar isso, no, outro, no ano seguinte vai, a gente vai ter o mesmo problema. Então, hoje, nessa, nessa região que chama Lagoas, a gente tem seis vezes o índice de incidência do, do índice da cidade. E puxa o meu índice de, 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 de infestação lá para cima. Então, são as ações. É, não é só questão de investimento de recurso. São questões mais básicas que precisamos tratar em outros fóruns, como o Ricardo coloca bem, de ações é, junto à educação, junto à assistência social, enfim, junto às outras é, entidades, para que a gente possa ter uma sociedade mobilizada para discutir o problema da dengue, que não é só obrigação do poder público. Quando eu falo dos números de casos de dengue, nós temos no último boletim epidemiológico, de 13, editado em 13 dos 5, 247 mil casos de dengue registrados, prováveis casos de dengue notificados no Estado, com 38 óbitos já confirmados e 92 em investigação. E, atrelado a isso, nós temos também os casos de zika, os casos de chikungunya, né, que vem assomado a isso. É, agora, no início do mês, o Estado publicou duas resoluções para reforço de custeio incentivo dos municípios com maior índice de, de, de infestação e de casos de dengue, é, liberando um total de 4 milhões, 4 milhões e 200 mil para esses municípios, que têm o maior número de casos registrados no Estado. É, esse incentivo, eles vão reforçar o, as ações de combate à dengue, mas, paralelamente a isso, a gente pensa que não adianta a gente trabalhar é, curativamente. No caso da dengue, a gente tem que trabalhar eminentemente de forma preventiva junto com a universidade, junto com, com os estudos de pesquisa, desenvolvendo novas tecnologias e colocando-as em prática, né, para que a gente possa, ao longo do tempo, é, inverter a lógica de financiamento dessas ações. Porque hoje a gente está é, custeando aqueles municípios que têm maior dificuldade de enfrentamento. Eu gostaria que um dia nós chegássemos, não só no nosso estado, mas no país como um todo, que a gente é, financiasse com maior aporte de recursos aqueles municípios que fizeram o seu dever de casa e que tiveram melhores é, resultados no enfrentamento. Porque aí a gente muda um pouco a lógica. Claro que quem está com o maior problema precisa de recurso, mas quem está fazendo o seu dever de casa e de forma adequada, e às vezes com ações simples, Dario, é, como algumas experiências exitosas que estamos levando para o, Conazem, para o Congresso do Conasems agora, apresentam como é o exemplo de Carlos Chagas, né, que, que incentiva as crianças a discutir o tema da dengue. Eu acho que. Nós precisamos, é, eminentemente, inverter um pouco a lógica da que a gente vem trabalhando, é, de maneira que a gente, nos próximos 10, 15 anos, a gente passe a investir mais recursos nas ações de prevenção do que nas ações curativas. Os recursos que estão chegando eles são bem-vindos, necessários, porque, infelizmente, ao longo dos nós temos um desinvestimento na área da vigilância é, em saúde é, no estado de Minas Gerais e isso compromete significativamente não só as ações de prevenção e promoção mas principalmente as de combate estamos com um problema sério que é a falta de inseticida pelo Ministério da Saúde né Dario que afeta sobremaneira o estado de Minas Gerais é, e a gente tem cobrado do Ministério a solução desse problema, para que os municípios que têm o maior índice de, de infestação, o maior índice de incidência, eles podem fazer as ações de, é, é, eminentemente de combate. Mas eu acredito e eu acho que as pesquisas mostram isso que no, qualquer ação de combate ela só vai ser efetiva a partir do momento que nós atrelarmos ações muito importantes e muito é, é, efetivas de prevenção. Porque sem, sem a prevenção, nós vamos continuar fazendo é, aquilo que a gente vem fazendo ao longo dos anos trabalhando com, é, nos, nos períodos não chuvosos, trabalhando de maneira não, não efetiva e na época do verão, na época de. Que a gente já conhece de maior incidência, a gente vai estar fazendo é, ações que eu chamo que é de, de apaga-incêndio, porque a nossa população não pode morrer, continuar morrendo por, por causa da, da dessa doença. Então, eu acho que a gente precisa, essa iniciativa de discutir a dengue, não só é, nos meios da saúde, eu tenho falado que a gente tem que parar, nós gestores temos que parar de falar para nós mesmos e começar a falar para outros atores. Talvez assim a gente ganhe novos adeptos, novos é, é, companheiros para que a gente possa fazer efetivamente uma, uma ações de prevenção e atrelado aí aos trabalhos de pesquisa, a um efetivo trabalho da área da vigilância epidemiológica da Sesc. É, a gente pode desenvolver ações é, mais eficazes para que Minas Gerais no próximo ano não tenha é, é, essa quantidade de casos de dengue, principalmente de mortes decorrência da, da transmissão da dengue. Eduardo, muito obrigado. Passo a fala agora a Dario Brock Ramalho, Subsecretário de Vigilância e Proteção à Saúde. Secretaria de Estado de Saúde de Minas Gerais, representando Carlos Eduardo Amaral Pereira da Silva. Secretário, é, agradecer pela presença, agradecer à Secretaria de Saúde. Eu tenho sido prova que tem sempre alguém presente aqui a responder. É, ontem nós entramos em contato, dialogamos lá com, a, com o secretário. É, foi comunicado que ele não poderia estar aqui hoje, devido a outra agenda já marcada previamente, mas é, fica aqui a, o nosso reconhecimento que nas audiências. Estão sempre aqui presentes. Muito obrigado, Eduardo. Agradeço o convite. Agradeço a presença dos demais participantes. A, a Fiocruz uma, uma, e a FUNED, grandes parceiros em qualquer uma dessas empresas que a gente tem tomado pela frente. É, agradeço, Eduardo. E a respeito do, do que você havia falado, no sentido de a gente estabelecer políticas que rompam é, com esse paradigma de a gente repassar recursos para aqueles que não estão efetivamente obtendo logrando sucesso em fazer as tarefas que deveriam ser realizadas, a, a ideia justamente passa por aí, em especial com relação à vacinação, a ideia é que o Promaves, ele passe a adotar um modelo em que aquele município que obteve a cobertura vacinal adequada, que ele tenha uma, um repasse financeiro da vigilância equivalente à cobertura vacinal que ele que deveria obter. É, eu acredito que é, que é por aí que a gente vai conseguir é, obter mais sucesso com as, com as nossas políticas. É, agradecer ao parlamentar e é, aceitar o convite aqui com, com relação a, a propor realmente soluções. e é, o, que, o que me parece muito claro com relação à dengue é que, quando você olha é, os municípios infestado ao longo, infestados ao longo das últimas décadas no Brasil, é, o número de municípios infestados com o AEDES progrediu inexoravelmente. Ou seja, como sociedade, o, o AEDES nos ignorou, é, independente dos nossos esforços, dos nossos recursos, das tecnologias vigentes. É, então, para mim, me parece muito patente que as ferramentas que a gente tem hoje é, para enfrentar o AEDES de maneira concreta e, e cabal, como foi feito no passado, em que ele foi erradicado duas vezes. Essas ferramentas não são suficientes. A conclusão é, para hoje é o, é o que você já expuseram de maneira brilhante, é de que a ferramenta que a gente tem para hoje é da mobilização social, enquanto a sociedade não se envolver e não combater o foco dentro da sua casa, é, no, no seu pé de domicílio, a gente não vai conseguir uma resposta, mas também que a gente tem que ter a serenidade, a maturidade de enxergar que a gente deveria enfrentar o Aedes com investimento em pesquisa de longo prazo. Não um, não dois, talvez uma década, talvez mais, para efetivamente a gente ter ferramentas que a gente possa utilizar para fazer frente a ele. Eu acredito que talvez uma dessas que vem maturando já há, há mais de dez anos, por investimento da Fiocruz, Bill e Melinda Gates, Ministério da Saúde, etc., que é a Volbáquia, é, que um piloto deve ser iniciado nesse ano, começo do próximo, em Belo Horizonte, com financiamento do Ministério da Saúde. E o Estado de Minas Gerais, eh, após a, o desastre da Vale em Brumadinho, eh, demandou dessa mineradora que ela, por uma consequência da restrição hídrica ao longo do Paropeba, que ela implantasse a que ao longo desses 22 municípios. A gente acredita que esse talvez seja o melhor esforço, o nosso melhor é, tecnologia hoje para tentar romper esse paradigma, esse marasmo no qual a gente se encontra. É, essa que é uma bactéria que coloniza o aedes, ela permite então que o aedes não transmita dengue zika e chikungunya. Óbvio que com qualquer uma das outras tecnologias tem lá suas limitações e acredito que é, esse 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 grande piloto que o Ministério da Saúde está realizando é, em cooperação com Minas Gerais e com Belo Horizonte agregada a esse outro grande é, esforço que será feito ao longo do Paraupeu, vão, talvez, apontar um caminho de uma dessas tecnologias que pode é, mudar o, o cenário atual. Eu trouxe alguns, alguns slides ali só para ilustrar o que, é que a gente vem vivendo. Eu acredito que os colegas já explanaram, então eu vou ser breve. De fato, a gente tem um, um ano é, que se assemelha aos outros anos epidêmicos. Eu entendo... Que provavelmente a semana 17 epidemiológica foi o, o pico da, da epidemia. Nós nos encontramos no momento na vigésima semana. Então, a expectativa nossa é que a gente entre no platô e que início, meados de junho, a gente obtenha o, o, o fim da, da, da epidemia, pelo menos nesse, nesse, nesse ritmo em que ela vem. Observe uma aceleração e ela adotou. A gente vinha acreditando que ela ia tomar um patamar semelhante de 2010 e ela se mostrou um pouquinho mais elevado do que aquele ano não tão ruim quanto 2003 ou 2000, 2016 quando a gente compara com os outros anos então você observa também que os anos epidêmicos eles eles vêm independente de governo independente de recurso o aedes vem quando ele quer e vai embora quando ele quer ele basicamente tem nos ignorado é, e, e os nossos esforços até aqui essa é uma marca que eu acho importante, que o Aedes, certamente, ele. Uh, por que, que as, os óbitos por, ocasionados por dengue são tão importantes? Porque eles são óbitos é, é, fúteis, desnecessários, evitáveis, é, assim como são os, do, os óbitos do trânsito. A gente deve perder algumas dezenas de vidas esse ano por causa da epidemia do Aedes, a epidemia do, da dengue. É, nós perdemos algo em torno de 3.600, 3.500 pessoas no trânsito por ano o número do trânsito deveria chocar muito mais do que o do Aedes, só que o Aedes traz uma ruptura, a dengue traz uma ruptura para a sociedade, porque não são somente aquelas pessoas que vão a óbito, são aquelas milhares de pessoas doentes ao mesmo tempo, sobrecarregando toda a assistência, todo o sistema de saúde. O mapa que mostra é, as regionais e os marcos acometidos, a área de marrom é a área de alta transmissão, quando ela atinge a região metropolitana muito populosa, os casos explodem. E o que a gente obteve esse ano foi a predominância do, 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 do vírus 2 da dengue. É, reparem a alternância das, das cepas. Provavelmente é isso que explica esse mecanismo de epidemia a cada três anos, junto com outros fatores ambientais, etc. A faixa etária. As ações desenvolvidas pelo pela Secretaria de Saúde, em conjunto com o Ministério, em conjunto com o município, são como o Eduardo falou. É, a gente logra êxito na, no combate, desde que com a cooperação da sociedade. É, de nada adianta os, os agentes de anemia fazerem seu combate, esses aqui, fazerem seu combate de casa a casa, é, de, de ponto estratégico em ponto estratégico, removendo foco, se as pessoas não colaborarem, não, não auxiliarem nesse esforço. Eu acredito que é isso. Eu acredito que a mensagem que eu gostaria de deixar é de que esse essa é um desafio para nós todos é, e que a gente precisa ter serenidade na compreensão de que é, uma ferramenta genuinamente efetiva contra a dengue pode tomar muito tempo e muito esforço para que ela seja desenvolvida. Obrigado. Eu passo a fala agora a Fabiano Geraldo Pimenta Júnior, Subsecretário da Subsecretaria de Promoção, e Vigilância à Saúde da Secretaria Municipal de Saúde, representando Jackson Machado, Secretário Municipal de Saúde de Belo Horizonte. Bom, bom dia a todos. Eu queria, na pessoa do nosso deputado Jean Freire, é, cumprimentar os demais colegas de mesa, os senhoras e os senhores aqui presentes, parabenizar pela iniciativa. Realmente a discussão sobre o enfrentamento do, do, da questão da dengue é muito importante. E eu trouxe uma apresentação, mas eu vou, eu vou usar poucos slides até para pena adiantar do, do tempo. Eu vou pedir alguém para passar e só colocar. É, na verdade, é um grande desafio que nós estamos diante dele, né, que é, desafia a sociedade brasileira e a, o SUS a rede complementar e a rede privada também. Então, na verdade, é, já foi dito aí pelo Dario, nós temos aí essa questão dos quatro sorotipos que desafiam, é, inclusive o desenvolvimento das vacinas e que, na verdade quando você tem aí muito tempo sem a circulação de um determinado sorotipo, você tem um acúmulo de suscetíveis, e que por mais, esse é que eu, que eu fico é, extremamente incomodado, né? por mais que nós tenhamos ações continuadas, e eu vou entrar no campo das proposições aqui, que eu acho que é o nosso nosso principal propósito aqui, mais uma vez eu parabenizo. Você tem situações como essa que nós estamos vivendo no estado de Minas Gerais, em vários municípios. A situação de Belo Horizonte já com mais de 10 mil casos confirmados, 33 pendentes. Né? Se nós mantivermos essa média de, de, de confirmação, nós chegaremos a, a uns 30 mil casos. Como já foi dito aqui, estamos longe da situação de, de 2016, que nós, em casos de Belo Horizonte, chegamos a ter mais de 180 mil casos Notificados com mais de 150 mil confirmados, é um quadro semelhante a 2010, mas que nós temos que ter mecanismos ordenados e mecanismos é, é, cada vez mais eficientes para evitar que essa situação, que não é, é uma situação específica de Belo Horizonte, mas dos vários municípios do Estado de Minas Gerais, o Estado de São Paulo, também tem muitos municípios vivendo essa situação, ela seja reduzida. Né? É, bom o grande, a grande questão é que, por exemplo, o caso do município de Belo Horizonte, é, todas as recomendações do Ministério da Saúde já são executadas. É, e mesmo assim né, nós temos aí a transmissão é, de dengue em patamares que nós não gostaríamos que tivéssemos. Então, é, o Ministério recomenda cinco visitas por ano, nós fazemos 4 milhões e mil visitas nos 900 mil imóveis que são vulneráveis à presença do Aedes Egipto em Belo Horizonte, é, a questão da visita dos, dos pontos estratégicos quinzenais, é, ações intersetoriais, é, inclusive inovações como, por exemplo, nas áreas que nós não conseguimos ter é, uma boa cobertura de trabalho em função da população estar fora das suas casas o dia inteiro, é, ou... ou vocais de classe média alta, que é, a gente encontra mais dificuldade de, de acesso às residências, a, a Defesa Civil trabalhando nesses vocais à noite, para agendar a visita do agente na semana subsequente, né, em comum acordo com o, o morador ali. É, Mutirões de limpeza sistemático com a SLU, e aí eu concordo plenamente com o que o Ricardo colocou, o, o, o próprio... Eduardo, nosso presidente do COSEMES, é que é, como que nós vamos inverter essa lógica né, de ter que o Poder Público, num local que tem coleta de de diário, ainda ter que fazer ação suplementar, complementar, né, de, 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 de mutirão de limpeza, com, com SLU destinando caminhões e nós retirando, num determinado local, um grupo de, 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 de quarteirões, 40 toneladas de inservíveis. E se você volta dois meses depois da você tira mais 25. Né? E a gente fica numa situação de que é, nós não queremos culpar a população, não é por aí. Né? E nós temos um desafio grande de transformar esse conhecimento que a população tem em atitude. Mas para manter essas. É, vou entrar um pouco na questão das sugestões. Para manter essas ações preventivas e regulares, é, precisamos ter uma discussão conjunta, municípios. Ministério da Saúde e Secretaria de Estado da Saúde. Por que, é que eu digo isso? Bom, o município de Belo Horizonte mantém hoje, e eu vou colocar esse slide aí, a envergadura dos trabalhos. E o município de Belo Horizonte mantém hoje, mais ou menos, só para a dengue, 1.380 agentes de campo. É, e eu estou colocando isso tudo aqui como questões propositivas para que a gente possa discutir para o. Para o próximo ano, como foi dito aqui pelo, pelo deputado Jean Freire, por todos que me antecederam. Isso custa em algo em torno, do, com todos os. Opa, aqui sem querer. Isso custa em torno de 3 milhões e mil reais por mês. E aí estão envolvidos os encargos, os vários transportes, vários refeição, é, equipamento de proteção individual, entre outros. Né? É, e tem uma. uma um elenco grande de profissionais de nível superior que coordenam essas atividades de campo e dão suporte na área de epidemiologia. Mais os veículos que dão suporte, mais materiais, e que chega na ordem de 5 milhões de reais por mês. Né? É, eu sou, às vezes, convidado para participar de algumas reuniões em, em outros países, pelo, pelo tempo que trabalho com isso. E, quando a gente dá a cidade de Belo Horizonte, muita gente me chama, olha comigo com a cara de cascateiro, né? Esse cara está tá, tá mentindo. Né? Não é possível que um município põe um milhão de dólares ou mais de um milhão de dólares por mês em ações preventivas. E põe. Data está aberto para quem quiser olhar. E isso mostra a, o desafio que é a dengue. Mas isso vai chegando num limite que nós precisamos ter uma discussão construtiva, municípios, estados e ministérios, porque tem algumas limitações é, que o ministério impõe e que o estado. Também tem as suas dificuldades e, e fica impedido de colocar, ou limitado. Né? O Dari está aqui, ele é da área de vigilância e o Estado tem várias outras áreas. É, por exemplo, o, a portaria do Ministério, que coloca o financiamento do Ministério em relação ao número de agentes que são passíveis de, de atuar no município, no caso de Belo Horizonte, é 11, são 1.110 agentes. Ora,. Eu tenho 1.300 mais ou menos só na dengue. Eu tenho um desafio enorme chamado vestimentoso em Seral, que nos demanda mais 300 agentes. E, claro, tem a parcela do município. Mas vejam bem, só somente do, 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 do o teto do, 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 do que o município recebe é antigo teto de vigilância. É para todas as ações, inclusive imunização e uma de outras questões, é 2,7 milhões. Então, o município está entrando com mais de 50% só se todo o recurso viesse para essa questão da dengue. Então, é, o que eu acho que nós precisamos fazer, né, assim, aí como sugestão, é ter, de fato, para que nós tenhamos ações continuadas, sistematizadas, é, sustentadas. Né, é que, se temos esse problema, que é um problema de saúde pública do nosso Estado é, prioritário, entre vários outros, é. Urgentemente temos uma, uma, um, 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 uma ação de discussão é, é, objetiva, sustentada é, e, e, e desprovida de, de, de ataques, né? como já foi colocado aqui pelo nosso presidente do, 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 do Cosemes, e, é, e essa é a tônica do Cosemes: é de equacionar esse drama. Né? É, felizmente, nós temos é, uma prefeitura, é, um prefeito que determina a prioridade para esse assunto e que tem completado com o recurso do tesouro municipal a garantia da sustentabilidade dessas ações, mas vai até quando, Então esse é um ponto que nós precisamos equacionar, inclusive com possibilidade de ampliação do recurso do ministério e que no caso da secretaria estadual de saúde, aqui no caso o Dario representa essa área, que tem a condição de ter um, um, um um cronograma de repasse de recursos e, e um acordo com os municípios com um critério estabelecido e discutido de uma continuidade de repasse, né? E aí essa é a primeira sugestão que que eu colocaria. segunda questão, eu acho que já foi dito, né? é, o setor da educação é, precisa estar sempre sentado junto conosco nesse processo, né? seja na educação infantil seja no ensino médio, porque eu acho absolutamente é, assim como que nós vamos, nós vamos reverter essa situação. Veja aí, é uma série de, de histórica de levantamentos de índices em Belo Horizonte, é, a gente vê claramente, né? É, alternância aí entre três três criadores praticamente são os inservíveis o prato de vaso de planta e os pneus ou alguma outra vez as caixas d'água descobertas, né, Sim. E pratos de vaso de planta, gente, é, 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 é na minha opinião, é absolutamente incompreensível como é que ele continua sendo o segundo mais frequente. Nós temos um batalhão de ACS e agente comunitário de saúde, no caso de Belo Horizonte, são 4 mil que levam essa mensagem. Nós temos um conhecimento sobre isso. E não me parece é, é, que seja a principal função de um agente de endemias ou de um agente comunitário de saúde ter que tirar o prato de vaso de planta de uma casa. Eu acho que ele pode e deve, é nossa obrigação, sim assessorar, levar informação, é, é, mostrar como se faz, né? não estamos querendo transferir completamente a responsabilidade, mas acho que nós temos sim que criar uma interlocução com educação, com a comunicação é, que é um desafio, né, para mudança de comportamento, para gente buscar reverter essa situação, que é isso aí, ó. Alguém, o Dário já mostrou, mas é os principais criadores estão aí, né, o prato de vaso e plantas, os descartáveis é, nos quintais, né, é, uma caça d'água descoberta, os pneus, isso nos desafia. Bom. Eu não vou me deter mais em outras questões. Né? Eu queria passar esse slide e vou entrar na área assistencial também. É, isso é, uma, é, uma, é uma, uma enquete que o Ministério fez há alguns anos, mas que permanece absolutamente atual. Né? Antes de lançar uma, uma determinada campanha, na época, eu estava lá, é, houve uma entrevista né, sistematizada. 91% dos entrevistados sabem. Informaram saber como se prevenir, como se pega a dengue. Desses, 96 recordavam-se de campanhas, seja do Estado, seja do município, seja do governo federal, seja de é, outros parceiros, sociedade civil, e 55 acham que não, não tomam as precauções necessárias. Desses 55%, 88 falaram o seguinte: eu não tomo porque o meu vizinho não toma, então não adianta eu tomar. Então nós precisamos enfrentar essa situação como. Não é fácil, se fosse fácil estava pronto, né, mas a gente precisa, de fato, é, fazer um pacto com a sociedade, de fato, né, de que, ao colocar essas questões, nós não estamos transferindo um problema para sociedade. Nós somos setor público, nós precisamos executar nossas ações, mas essas ações são, como já foi dito aqui, é, limitadas se nós não tivermos uma sinergia é, de ações. Bom, eu queria é, colocar que eu confio muito né é, e acho que nós temos que encontrar o caminho de fazer essa questão de uma forma mais é, natural eu diria e e, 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 e de baixo para cima sem querer é, julgar mais uma vez a, a responsabilidade absolutamente em cima da população é, esse é um exemplo da daqui do distrito oeste distrito é, do conselho distrital oeste que é, percebendo já, desde nós vimos falando da questão do Dengue 2 em Belo Horizonte, desde julho do ano passado, né, e percebendo a possibilidade de epidemia, é, lançou um projeto é, que nós vamos avaliar em conjunto, né, chamado Adote o Seu Quarteirão. Né? Fizeram é, engajamento de pessoas, é, líderes comunitários, pessoas dos quarteirões, né, e... Não, essa camiseta aí não foi feita pela Secretaria de Saúde, não, foi feita pelo Conselho Distrital. Comprou a máquina de Silcar, comprou as camisetas, cada um deu 10 reais e, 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 e fez. É, é baba mágica, não é, né? mas é talvez uma semente de, de, de uma proposta de, de, de qual, qual a responsabilidade, qual a participação entre poder público, sociedade, no sentido de enfrentar esse problema. É, complexo que é o combate às arboviroses. Bom, eu vou deixar para falar por último dos projetos específicos que Belo Horizonte está fazendo, que já foi dito aqui pelo Carlos, pelo Dario, né? E eu acho que nós precisamos trabalhar nessa questão e entrar num ponto extremamente importante, né? Que diante da, da, da ainda ocorrência de epidemias, a questão dos planos de contingência, né? De assistência. É, e aí também, todas as questões que eu coloco aqui, eu coloco de maneira absolutamente construtiva. Né? É, é, é indicado que cada um dos municípios tem os seus planos de contingência, o Belo Horizonte tem um plano de contingência, feito em conjunto com a Defesa Civil. É, durante o período das, das chuvas, nós temos toda segunda-feira uma reunião do Grupo de Redução de, dias que, de risco que trata de enchentes, trata de deslizamentos. E trata de arboviroses, né, com a participação de todos os setores envolvidos: educação, SLU, defesa civil, BH-Trans, por causa de retirada de carcaças, Secretaria de Junta de Fiscalização, que visita os votos vagos e busca é, alternativas para isso. Só no ano passado foram mais de 20 mil votos notificados e que tem a sua ativação também relacionada ao lado assistencial. Né? Então, aqui, nesse ano, o Belo Horizonte ativou os, os centros de atendimento da Dengue, os CADES, a unidade de reposição volêmica, entre várias outras questões, mas onde eu quero chegar em aspecto é, construtivo? E aí não está na governabilidade do Dario. Né? É uma questão que nós temos que trabalhar sinergicamente com a Secretaria do Estado como um todo. Né? É a compilação desses planos de contingência municipal, municipais, num plano de contingência regional, né, seja pela área de atuação da regional de saúde ou pelas micro né, e que esse plano de contingência eh, regional permita a área finalística da secretaria do Estado da Saúde, assim como permite a área finalística do município a tomar medidas mais séveres. Né. Então, assim, eu sou testemunha do empenho que o Dario teve o, o o Bernardo no sentido da liberação, por exemplo, das cadeiras para hidratação venosa é, do, dos pacientes que estavam com baixa de plaqueta, hemoconcentração, né, para apoiar os planos é, assistenciais dos municípios e é, a, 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 o trâmites burocráticos é, é, de de sessão de doação das cadeiras e inviabilizaram a sessão por parte é, é, do Estado. Então, a sugestão que eu dou é que esse plano de contingência é, ele seja aprovado pelo Conselho Estadual de Saúde, como é o do município de Béborosonte, aprovado pelo, pelo Conselho Municipal, ou seja tramitado internamente pela, pela Procuradoria Jurídica do, do, do Estado, é, no sentido de permitir que as ações, os repasses de recursos, eles sejam... É, baseados em gatilhos né, de, de indicadores, de, seja assistencial nas UPAs, seja de, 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 de questão de, de, de necessidade de implantação de centros específicos de atendimento de dengue, seja de reposição volêmica, para que é, no conjunto é, dos municípios que estão sendo acometidos por... por, por por, por epidemia, transmissão, como tivemos aqui, Betim, Contagem, Belo Horizonte, vários outros, é, a, a reorganização é, do processo assistencial é, com o repasse de recursos pelo Estado, que teve essa dificuldade e não, é, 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 não teve a, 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 vamos dizer assim, a severidade. Que, por exemplo, a área de vigilância gostaria de ter em função dessas questões, talvez essa questão do plano de, de contingência seja o caminho que nos permita, não automaticamente, mas ser uma pré-autorização um balizador, deputado Dario, Cosemes, que nos permita ser mais rápidos e dar condições. Né, a Secretaria Municipal de Saúde, que, claro, não tem autonomia, depende da, da, da Secretaria de Finanças, de Fazenda, é ter mais condições de, de viabilizar esses planos em conjunto né, com os municípios e suportando as necessidades assistenciais adicionais é, é, de uma maneira baseada, é claro, em indicadores, tanto sejam eles epidemiológicos ou, ou, ou de demanda. Então, me parece que essa é, um, é uma situação. Extremamente importante, que nós precisamos corrigir e aperfeiçoar para frente. Né? E a última questão que, que, que eu coloco: e o Dari já colocou aqui, é, e eu acho que também é um papel extremamente importante do conjunto dos municípios é, dessa casa de dar condições à Secretaria de Estado da Saúde e também aos municípios né, de ter um fluxo é, para a atenção primária mais regular, é, que permita né, que nós tenhamos condições de, de adequar é, é, as, as equipes e, e conformar as equipes, porque já foi dito aqui, né, as ações preventivas elas são fundamentais. É, a maioria dos casos podem ser atendidos e devem ser atendidos na porta de entrada que é as unidades básicas de saúde, mas nós sabemos aí que nós temos aí... É, dificuldades de fluxo financeiro, e eu tenho uma preocupação muito grande para o ano que vem. Né? Eu estou me encerrando. Eu tenho uma preocupação muito grande para o ano que vem. Né? Nós temos aí, talvez, eu, eu já conversei isso com o Dario, talvez essa possa ser uma primeira onda de dengue-2, e dependendo da situação, pode-se pode -se ter uma segunda onda maior no ano que vem. Né? Então, esse período preparatório, de agora até. É, é, o outro, o, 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 a sazonalidade da dengue. E, lembrando que o ano que vem é um ano de, de eleitoral né, nos municípios. E nós precisamos ter assim, uma programação orçamentária financeira muito bem feita para que não haja a necessidade dos municípios fazerem é, demissões de pessoal, principalmente pessoal de campo e pessoal de atenção primária. E aí nós enfrentarmos uma situação é, de epidemia. É, Quiçá que saque não seja na mesma proporção, de maiores proporções, é, com é, é, uma situação muito complexa em nível dos municípios. Então, essa questão né, de, de um plano de contingência regional, é, eu, me parece ser uma das ações prioritárias para esse período que se avizinha. Quanto aos projetos especiais, aí o Dari já citou, o colega da Fiel Cruz já colocou, o Belo está envolvido e tem colocado recursos próprios para dar severidade ao processo. Nessa questão para concluir, da Volbaquia. Oi? concluo Nesse processo da volbáquia, hoje nós já temos praticamente pronto um insetário um né, que vai permitir a criação do mosquito com volbáquia, com recursos até o presente momento exclusivo do, do município de Belo Horizonte. Temos aí, tivemos a visita do secretário de Vigilância em Saúde no dia 4 passado, que... A, é, é, se compromissou em aportar recursos para nós caminharmos com esse processo e providenciarmos o mais rápido possível a soltura desses, desses mosquitos, sem que é má etapa. O Estado, na pessoa do, do Dario, nosso subsecretário de Vigilância minha voz também está é, acompanhando de perto e buscando os recursos para viabilizar essa implantação, é, junto com é, outros municípios da região. Então, na verdade, o que a gente é, gostaria de colocar, e eu gostaria de enfatizar, né, para resumir em uma proposição é, mais é, é, ainda mais objetiva, seria a necessidade desses planos contingenciais que passam pelas ações preventivas de promoção e assistenciais intersetoriais, permitindo que as outras instâncias e o próprio município tenham condições. De aportar recursos, principalmente o Estado, que tem que complementar, é, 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 e, especialmente locais com vazios assistenciais, e planos contingenciais de prevenção e de, de, de promoção, e que nós façamos é, de maneira bem. É, é, positiva e de bastante construtiva uma discussão com o Ministério da Saúde também para adequação desses quantitativo de agentes que são necessários para manter a ação sustentada nos municípios, uma vez que os critérios levam em consideração estritamente a questão da dengue e o Estado de Minas Gerais não se resume na questão de dengue, tem dengue, em visceral e acaba que os agentes são, entre aspas, remanejados de uma ação para outra e nós perdemos a continuidade da palavra. Muito Obrigado, obrigado Fabiana. Nós temos que aproveitar aqui a presença do deputado Paulo, deputado Sávio, Muito obrigado. Eles estão em outro, outra audiência agora. E nós vamos aproveitar a presença de vocês para votar os requerimentos. Eu passo a presidência para o deputado Paulo para a leitura de requerimento de minha autoria. Bom dia a todos. Eu gostaria de passar ao deputado doutor Jean Feira a leitura dos requerimentos. Solicito senhor presidente da Comissão de Saúde, o deputado que é subserve, requer a Vossa Excelência nos termos do artigo 100, parágrafo 5 do regimento interno, que seja realizada a audiência pública para debater no mês de novembro as diretrizes para a prevenção e controle de epidemia de dengue no Estado para o ano de 2020. Ah, colocando em votação, ah, os que, deputados que, que votem favorável, permaneça como está. Aprovado os requerimentos. Seletíssimo, presidente da Comissão de Saúde, deputado GasubCEP, é requer sua Excelência no seu regimento, seja encaminhada à mesa da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, pedido de providência para que a Assembleia Legislativa de Minas Gerais desenvolva ações que possam contribuir para a redução do, surto, do surdo, surto atual de dengue no Estado e prevenir casos futuros. Deputados, que são favoráveis, permaneçam como está. Aprovado. Sr. Presidente da Comissão de Saúde, o deputado que observa requer a sua excelência nos termos regimentais, seja encaminhado ao Ministério da Saúde as notas taquigráficas do quarto reunião extraordinária dessa comissão, que teve a finalidade de debater o surto de dengue no estado de Minas, de Minas Gerais, para conhecimento. Os deputados favoráveis permaneça como está, aprovado. O senhor Presidente da Comissão de Saúde, deputado que é resta requer a no centro do artigo 103, parágrafo 3, alinhado do Regimento Interno, seja encaminhado ao Presidente da República, pedido providências para manter o financiamento destinado ao desenvolvimento de pesquisas científicas na área de saúde em todo o país. Deputados favoráveis, permaneça como está. Aprovado. se Presidente da Comissão de Saúde, deputado que é resta requer a no centro do artigo 100, parágrafo 6 do Regimento Interno, que seja realizada visita ao Instituto René Rachou. Fiocruz, Minas, em município de Belo Horizonte, para conhecer a estrutura da instituição e as linhas de pesquisa desenvolvidas para o conteúdo de epidemias e arboviroses. Deputados favoráveis, permaneça como está. Aprovado. Seletivo, senhor presidente da Comissão de Saúde, deputado que subserve, requer V. Excelência, no termos do artigo 103, parágrafo ter sido alinhado, regimento interno, que seja encaminhado à Secretaria de Saúde. Eh, do Estado de Minas Gerais, de Belo, em Belo Horizonte, pedido de providências para criar um grupo de trabalho intersetorial com vistas a debater a articulação de ações de prevenção e controle da dengue no Estado. Constituído por representantes da Secretaria do Estado de Saúde, do Meio Ambiente, do Desenvolvimento Sustentável, Assembleia Legislativa de Minas Gerais, Cosemes, Conselho Estadual de Saúde, FUNED e Fiocruz. Os deputados favoráveis, permaneçam como está. Aprovado. Genetício, senhor presidente da Comissão de Saúde, deputado que é se requer de vossa excelência no termo do artigo 100, parágrafo 5 do regimento interno, seja realizada a audiência pública para debater a falta de medicamentos imunossupressores da assistência farmacêutica no Estado. Os deputados favoráveis, permaneça como está, como estão, aprovado. Devolvo a presidência ao deputado Jean Freire. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Paulo. Agradeço ao deputado, ao deputado Safi também, pela presença. Esteja à vontade. É, duas pessoas se inscreveram para fazer uso da palavra. É, gostaria que a gente fosse bem breve. Nós temos uma outra reunião agora para debater essa questão. Tá? Então, nós estamos aqui nessa urgência por causa disso. É, passo a fala agora a Maurício Vitor. Alô, bom dia. Dois minutos, por gentileza, Maurício. É, eu gostaria de é, agradecer... É presença de todos aqui nesse momento muito importante falar essa questão da dengue né? é, ao deputado doutor Jean e o é, conselho estadual, é, nosso representante aqui, do trabalhador, que é o Renato Barros, eu como sou também conselheiro também do estado, mas sou usuário, mas eu represento a entidade Transvida então a Transvida é transplante pela Minas Gerais o que a, se agrava, agrava mais é, para que o os transplantados é que, se ele for é, infectado por mosquito, né, é, isso causa danos ainda, porque ele pode perder um órgão. Né? Então, além do tratamento dele, que ele é para o resto da vida, e também que ele precisa tomar as medicações, do mundo supressor, tem essa questão também do mosquito então isso é inadmissível, né, inadmissível, inadmissível de acontecer é, o paciente perdeu o órgão por causa de um mosquito, né? então lá no conselho a gente tem falado que a questão o Estado ele tem que olhar essas questões das pessoas de vulnerabilidade, né, essa questão do da, da prevenção dos repelentes, né, é, divulgar mais né, essa questão aí para pessoas que são transplantadas de órgão que é perigoso esse mosquito, ele pode é, é, danar esse, essa questão da perca do órgão e o paciente voltar para a máquina de hemodiálise. Muito obrigado Maurício. É, um dos motivos também que nós votamos nessa audiência, esse requerimento para é, a falta de imunossupressores, somado a isso a questão da dengue, a gente fazer essa audiência o mais rápido possível. Com a fala por dois minutos, o vereador Felipe de Carmo do Rio Claro. É, bom dia a todos. Parabenizar os deputados pela realização dessa audiência pública, extremamente importante nesse momento de crise, vamos dizer assim, na área da epidemiologia. E eu gostaria de tentar, assim, bem rapidamente, passar uma mensagem lá do interior de Minas Gerais. É, sou de Carmo do Rio Claro, sul, de Minas, sul do oeste de Minas, né, mais precisamente. E a gente vê várias notícias, na nossa região como um todo, de é, surto de dengue. No dia 22 de abril... É, desse ano, de 2019 Teve um portal lá Chama Portal Onda Sul, Portal de Notícias é, Noticiou Carmo do Rio Claro tem casos de dengue confirmados E nessa notícia estava dizendo Que tinha três casos de dengue confirmados E 22 em suspeita Hoje eu fui atualizar as informações São 45 casos confirmados E mais 100 suspeitos Quer dizer, do dia 22 de abril Para cá Passou de três confirmados e 22 suspeitos para 45 confirmados e sem suspeitos. E aí a pergunta que eu gostaria de deixar para a mesa é o que, que os municípios estão errando? Porque o nosso município tem um setor de epidemiologia, nós temos agentes de saúde que trabalham durante um ano inteiro. É bem verdade que tivemos um problema com relação à questão de pessoal devido também à questão da crise econômica que o está que o, que o país passa, né? Um pouco também devido à falta de repasses no governo passado para os municípios, é de conhecimento de vossas excelências, é, o contingenciamento de recursos que não foram passados. Isso também agravou a situação do município e todos os setores, inclusive de epidemiologia. Mas nós temos um trabalho contínuo de, de combate, é, de conscientização. É, fizemos é, recentemente um mutirão, o município fez, né? Recentemente um mutirão de limpeza, é, utilização de fumacê. Então, assim. O Estado ele é, é, inegavelmente tem mais expertise, é, mais conhecimento ou tem pelo menos capacidade maior de ter conhecimento nessa área e informar os municípios aonde está o erro. O município faz a campanha, faz o que o, que o Ministério da Saúde passa, mas existe o problema. E esse problema está acontecendo agora. Por que, que o ano passado não teve? Quer dizer, é um problema da população que não está fazendo a limpeza? Mas quer dizer que a população fazia limpeza o ano passado e esse ano não está fazendo? Então não é bem pelo menos uma visão nossa, não é bem exatamente um problema especificamente da população, porque a, o trabalho está sendo feito de forma igual e a população não mudou. O, a, a mesma população que morava no município no um ano passado mora nesse ano. Então, a gente pediria para a mesa que pudesse passar, é, que se o Estado pudesse fazer um estudo nesse sentido, de passar exatamente o que os municípios estão fazendo, o que precisa ser modificado. Gostaria de deixar a pergunta se a utilização de armadilhas. Resolve porque o nosso município não utiliza a questão das armadilhas, se é uma alternativa viável. E outra situação que eu gostaria de mencionar, que pega por tabela a questão da dengue, mas é relacionada à saúde, para finalizar minhas palavras, é que nós temos uma dificuldade muito grande com relação à questão de recursos. O, o, o Estado deve para o município é, mais de 5 milhões de reais com relação à questão desses repasses que não foram, repassar, que não foram passados. Na administração passada. A gente aproveita e também pede para os deputados se empenharem é, no pagamento desses repasses. É, mas, por outro lado, é, o município, quando recebe recurso na área da saúde, ele se direciona: se ele vai usar no MAC, média e alta complexidade, ou se ele vai usar no PAB, que é atenção básica. Nós temos a dificuldade que não é possível transferir os recursos né? Se foi alocado no MAC, você não pode transferir para o PAB e vice-versa E mesmo no PAB, que é a atenção básica Nós temos dificuldade é, com relação à utilização desses recursos Então o município está com uma dívida muito grande com rela... Dívida não, perdão Defasagem muito grande em diversas áreas dentro da saúde E está com mais de um milhão de reais em caixa na atenção básica, sem poder utilizar no que precisa, que poderia utilizar, inclusive, em campanhas de prevenção à dengue. Então, isso é também é uma dificuldade que os municípios têm, que a gente põe para os deputados Conclua, poderem... Fazão, concluindo, que os deputados poderem... É, e aí a gente aproveita a representante do, do, da Secretaria de Estado de, de Saúde é, analisar também essa situação, porque isso reflete em todas as áreas da saúde, refletindo também na questão do combate à dengue, essa, essa possibilidade de utilização dos recursos, que é muitas vezes engessado. Muito obrigado e parabéns pela audiência. Muito obrigado, Felipe. Eu gostaria de fazer uma pergunta ao Dario. É, o que foi gasto até agora, é, nesses primeiros meses, para combate à dengue? Qual a projeção, se existe essa projeção, se existe algum conscienciamento ou não é, nessa área é, até o final do ano? E para é, um minuto para suas considerações ao Renato Barros. É, muito obrigado, doutor Gin eu queria estar colocando, é necessário que o, é, que o Estado possa estar promovendo um plano de contingência estadual de combate à dengue de, de forma permanente, conforme já foi dito aqui, que a questão da dengue, ela tem que ser tratada de forma permanente. É necessário que o Estado possa estar elaborando esse plano de contingência para que a gente possa ter ações preventivas, como forma já foi dita, ter um papel do controle social e uma participação efetiva do estado. É necessário dentro desse plano de contingência que nós possamos ter conhecimento dos recursos financeiros que a Secretaria de Saúde, ela tem autonomia, né? E para isso é necessário que nós tenhamos aí acesso ao Fundo Estadual de Saúde, o estado possa estar regulando esse, essa situação financeira e tem aí, com isso a maior participação da sociedade. Pegando um exemplo rapidamente, dizendo o seguinte, que o Estado brasileiro quando nós tivemos diferentes epidemias, quando nós tivemos no passado aí para tratar da questão da varíola, quem teve ação foi o Estado. A questão da meningite, a, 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 a epidemia que nós tivemos aí de sarampo, o Estado que teve um ataque. É necessário, nesse momento, que nós tenhamos uma ação que tenha uma participação do Estado, a Secretaria, como órgão regulador, tendo essa participação e dando autonomia, e, e, e possa estar incentivando os órgãos de pesquisa. Um exemplo que eu daria: o maior incentivo, inclusive, ao órgão que está nas mãos do Estado, a FUNED. É necessário que tenha concluir, um incentivo né? abundante para que ela possa estar tendo esse trabalho. E agradecer à Comissão de Saúde por isso e que ela possa estar acompanhando essas ações, no sentido que o controle social por parte do Conselho Estadual de Saúde, no ano de conferência que nós estaremos fazendo essa discussão, possamos estar fazendo essa construção para impedir que no próximo ano, conforme foi dito tem um outro vetor atacando e o Estado não tendo uma ação de prevenção. Muito obrigado pelas suas considerações, Carlos Eduardo. Vou tentar responder um parte da da pergunta do colega de Carmo do Rio Claro. É, também a gente entende a, a, a a angústia de falar, Olha, nós estamos fazendo de tudo, ou quase de tudo, pelo menos, que está nas nossas mãos, e a gente ainda vê casos. É, focar exclusivamente em uma resposta em nível de pesquisa, isso chama biologia. É difícil mesmo. tá Então, no início da minha fala, eu falei que a gente atua em qual a evolução. A gente descobre alguma coisa efetiva, e vem um mosquito ou o vírus, e redescobre outra. O que eu quero te falar é, em termos da biologia, não desanime. Porque, se não fosse por essas ações, a gente não estaria vendo 250 mil casos, a gente estaria vendo alguma coisa muito superior. Essa é a primeira parte da fala. A segunda é que ação não significa resultado, necessariamente. Você precisa agir e precisa acompanhar o efeito dessa ação. Então, eu digo isso de forma até mais ampla, não só para a sua situação. Uh, e uso um exemplo que você mesmo levantou, que é o uso de fumacê. O uso de fumacê é extremamente pouco efetivo em, na maior parte das, dos ambientes onde a gente dispersa ele. Tá? Então, isso é uma ação visível, mas, por exemplo, na Fiocruz já sabemos que há resistência de alguns mosquitos, de algumas cepas de mosquito. E a penetrabilidade do, do fumacê também não é efetiva. Então, essa é uma ação, você vê, você faz, você executa, mas o resultado dele é pouco efetivo. Tá? É, e um terceiro ponto que você levantou foi o uso de armadilhas, da efetividade. Nós temos diversos tipos de armadilha. E esse é um exemplo de ação que precisa de continuidade. A armadilha pode ser uma faca de dois gumes. Se você instala a armadilha e depois ignora a armadilha, ah, ela capturou, ela vira criadouro. Tá? Então precisa da armadilha para contar, para capturar, para eliminar, e a própria armadilha tem que ser depois reposta, reciclada, ou seja, é continuidade de ação. Mas eu finalizo para o não desanime. Se você está cumprindo o seu papel, ótimo, porque no início da minha falha eu disse. A gente tem ação multidisciplinar. A gente é, já precisa da sociedade, precisa de poder público e precisa de continuidade. Tá? Então a gente precisa dessa ação. Talvez o que a gente possa fazer é torná-la mais específica. Mas a culpa não é do agente. A culpa não é sua. Tá? E a gente também esbarra num efeito literalmente biológico. Tá? A gente desenvolve alguma coisa, às vezes ela não é. Funciona. Ou então o mosquito desenvolve outra. Para rebater a gente. Mas a gente não nos anima por isso também, não. Ok, muito obrigado, Carlos. Para suas considerações finais, eu passo a palavra agora a Dario Brock, Amálio. Procurando responder, acrescentando um pouco, porque o caso já, já explicou brilhantemente. É, não acredito não é um, um único fator, são, são vários, como, como explicado aqui, vai desde o envolvimento da população, etc. É, existe um fator biológico, ou seja, quando você tem uma infecção por um vírus, você mantém a, a imunidade para as demais cepas do vírus durante dois anos, é, o que provavelmente é o motor desse, desse ciclo a cada três anos, entre outros fatores, como, por exemplo, é o ninho, laninho, X. Não é, não é uma mecânica simples. É, ou seja, não quer dizer, quando você fala que a população do ano anterior é a mesma, é, mas o vírus não é o mesmo. É, as dinâmicas não são as mesmas. É, outra coisa, o Belo Horizonte tem é um trabalho brilhante, brilhante. Belo Horizonte é exemplo para o Brasil em qualquer aspecto. É, o trabalho que o Fabiano desenvolve é tanto é que a continuidade dele, a, a perenidade do Fabiano na, na, na prefeitura é testemunho da sua competência. É, e no entanto isso me evitou que o Belo Horizonte sofresse com a epidemia esse ano novamente. É, acho, acredito que muito no sentido do que o caso fala, que a epidemia poderia ser muito maior do que de fato ela foi. Então, os nossos esforços até aqui são muito no sentido de mitigar muito mais do que de resolver a epidemia propriamente. Para resolver, entre aspas, de maneira muito arrogante como, como espécie é, que está apanhando feio do Aedes, é, a gente precisa de outra ferramenta. As ferramentas que a gente tem hoje não dão conta a gente não vai desenvolver a ferramenta em um ano, em dois anos. nós vamos desenvolver essas ferramentas ao longo de muito tempo. Com relação aos recursos despendidos, é, é difícil precisar propriamente assim, porque na verdade cada agente entra nessa conta, né? então você viu o valor que o Belo Horizonte despende, quantos municípios e assim por diante. É, tem que ter a compreensão de que o SUS ele é composto nessas das suas, suas três esferas, as três esferas estão despendendo é, recurso, mais especificamente no caso do estado a gente aportou 4 milhões e 200 é, da vigilância para os municípios afetados. É, a a Subpaz, que é a assistência priorizou um recurso devido para a rede de urgência e emergência, que aquele aquele que era na casa dos 17 milhões. São recursos parcos, são. É, é, dinheiro não é problema, dinheiro é solução. Né? Então, assim, é, dinheiro a mais é sempre melhor, mas são os recursos dos quais a gente dispõe hoje. Muito obrigado, Dario. Eu, Para finalizar a nossa audiência, nós hoje temos várias reuniões sobre esse tema. A Assembleia Legislativa, o presidente, não está pedindo esforços para que a Assembleia entre de vez nessa luta. Foi nos determinado isso na Comissão de Saúde. Agora mesmo, teremos a reunião com o presidente para debater sobre isso. Eu acho que já foi dada a resposta aqui ao vereador, aos companheiros. Vocês pelo que você passou, está fazendo o papel de casa. Resta saber, como a gente fala do vizinho também, se os outros municípios estão fazendo né? e, e se a população também está fazendo. Né? É, é, é um acúmulo, né? o vírus é mutante, como os companheiros falaram aqui. Não quer dizer se, que de um ano vai ser o mesmo do outro. É, e devido à sua fala, à sua presença aqui, eu parabenizo o vereador Felipe. Eu fiz um último requerimento aqui, é, vamos votar na próxima audiência. Na próxima reunião. Excelentíssimo presidente da Comissão de Saúde, deputado Gasil que requer do Excelência nos termos regimentais, que seja encaminhado pedido de providência a todas as câmaras municipais de Minas Gerais para que realize audiências públicas municipais com vistas a debater as medidas de prevenção do controle de dengue. Eu acho que é somar esforços. Né? É, eu fico muito feliz de fazer parte aqui dessa Assembleia Legislativa e, nesse momento, então, que a gente vê uma determinação firme a somar esforços. Né, para combater isso. É, nós vimos aqui, eu fiz essa pergunta dos recursos para a gente ver é, que por mais pouco do, de recursos que tem, né, que está em crise, mas soma o que que esse recurso não poderia salvar de hospitais? Né? E ainda hoje nós temos que lidar com situações de doenças infect-contagiosas. Uma coisa é uma doença que vem do DNA, que não tem como você prevenir ou não. é Outra coisa são as doenças contagiosas que a gente tem, que a gente sabe como resolver, né? a ciência sabe como resolver, falta recurso para a ciência né? de agir a, é, como colocado aqui, não só imediatamente, mas é a longo prazo que vem os resultados. Né? E aí, este sim, a gente fala muitas vezes, aí seria um gasto, não é um investimento. Né? Aí é um gasto que poderia... É, é, não ser necessário né? se a gente fizesse todos, todos os agentes aí, fizesse o seu papel de casa. Porque quando tem a dengue, o problema, como foi colocado aqui, é, há, muitos não vão na, na saúde periférica, vão no, nos hospitais para se consultar. E aqui ele forma uma fila imensa, que às vezes o médico poderia estar atendendo um outro caso, direcionado para outro caso, está ali e todo o sistema está direcionado para aquela situação, enquanto são várias outras patologias, né? que nós temos e que se perde, as outras também se perdem, porque o foco naquele momento está ali. Né? Então, é, é um, um direcionamento que acaba tirando é, é, o foco de muitos outros trabalhos, das secretarias, dos secretários, do médico, do enfermeiro, de todo mundo, para essa questão. Acho que nós temos que procurar agir para diminuir isso ao máximo, ao máximo, porque aí nós vamos lidar com recursos para outras áreas. Né? É... Então é isso. Eu acho que a audiência ela tem que ser proveitosa de dar resultado. Eu estou muito feliz com essa audiência. Não vimos aqui ataques de A, B ou C. Né? E que a gente possa formar aqui grupos de trabalho, trabalhar durante todo o ano. Eu sei que a próxima reunião, agora também com o presidente, com os secretários, vai ser muito proveitosa. Né? Já vamos levar alguns dados importantes dessa audiência aqui. E nós contamos com todos vocês. Nós contamos com todos vocês. Eu quero lá visitar a Fiocruz. Tá? estou à disposição da Secretaria de Saúde como deputado e como profissional da área de saúde a minha vida inteira né? à disposição do FUNED tá? instituição séria que eu conheço Fabiano, a gente já fez a visita lá você também sabe do trabalho do, do sindicato também, viu Renato muito obrigado a todos vocês cumprida a finalidade da reunião a presidência agradece a presença dos parlamentares convoca os membros para a próxima reunião ordinária determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos